início da rodada. Como? Iniciei a net. Você jogar no Wi-Fi? Pelo de pobre? É, mãe. Só doente joga no Wi-Fi. Sabe nem se internet no cabo tá assim, é muito ruim. Cara, por que o João Vitor inicia, cara? Vai ficar saindo, cara? Ele saiu? Parece que tem doença, cara. Não, sacanagem, saiu. Pô, parece que tem down, essas porra, velho. Internet de cá, é. Ah, dá uma raiva dos caras que entram na sala e ficam, ó, voltou. Meu Deus, essa é da melota, velho. Pra contar, porque ele tá fazendo.
Agora dessa vez não cai, não. Agora deixa eu ver. A equipe Bravo venceu. GG, valeu. Vão, vão, vão! Início da rodada. Uai, o Simon tá. Tá suicidando toda hora. Não dá, como é que ele vai jogar com esse time aí? Não dá. A equipe Bravo venceu. Boa. 11, velho. Eita. Porra. Que moleque tem down, cara. Tem como, João, pega aí. Ah, mano, o próximo é que você seja quem for. Entrar no meu time e tomar descer força, não quero saber que der de mim.